4, 3, 2, 1. Com vocês, a Fogueira 2018! Sou casado, mas não sou certo. Cadê o grito da moçada? O modelo de agora é muito esquisito. Essas mocinhas mostrando os cambitos. Com as canelas lisas que nem palmito. As moças de hoje eu não facilito. Agora é só o grito dos homens! E agora as mulheres que mandam neles! Eu com a minha mulher fizemos combinação. Eu vou no pagode, ela não vai não. No sábado passado e ela ficou. No sábado que vem ela fica, eu vou. A maior fogueira do Brasil, São João, Paraná.